Fala galera, beleza? Vamos para uma partidinha aqui, onde eu tô de Priest, estamos jogando contra o Gamekeeper, né? Já depois do buff dele, para vocês verem mais ou menos como ele tá. Se inscreve aí galera, deixa o like quem não for inscrito. E isso aí, vamos pro vídeo. Tá, é uma Priest no mapa da igreja. Eu gosto muito da Priest. Vocês vão entender por quê, ainda mais principalmente nesse mapa. Eu coloquei ali a minha visão, né, pra ver o que que eu vou fazer. E o Hunter também na perseguição. Primeiramente, galera, olha. Eu vou pra máquina do meio porque. Tanto assim, no, ó, eu já primeiro baixo um pallet, né? Porque esse pallet, se o Hunter dá TP ali, eu pulo esse pallet pra ganhar o dash e chegar próximo da janela. Agora, eu vou baixar outro pallet, né? Com a Priestess. E olha o que que eu vou fazer. A Priest tem ótimas fugas na igreja por conta disso, olha. Ali eu já avisei o Sir, né? Mostrei ali pra ele o lugar onde que tem um portal de fuga, né? E esse portal ele pode tirar bastante vantagem. Ali ele tentou voltar no portal pra pegar o Hunter, né? Desprevenido. Mas não deu certo. Então o Hunter ele acabou pegando ele, né? Vocês vão ver a importância, cara, da Priest, tanto nesse mapa quanto no mapa do hospital. É um mapa bom de transição quando ela tá no meio, né? Faz portal de fuga tanto pra kite quanto pra ajudar, né? Dar suporte. Ali eu meio que salvei ele um pouco rápido, né? Mas eu, tipo, deixei ele numa situação boa, né? Bons portais pra ele fugir. Ele acabou trollando o Hunter ali, ó. O Hunter entrou no portal, ele ficou escondido atrás do portal. O Hunter acabou trollando ele, olha. Ele vai ganhar uma distância ali. Eu fiquei ali um pouco pra tancar, né? Não sei pra que. Por que disso, mas. Sei lá, eu tava querendo proteger ele, né? Olha pra você ver nessa situação, ele já tá. Ele já tá com uma boa distância do Hunter, né? O Hunter já perdeu bastante tempo ali com ele. Eu vou me curar ali com a Doctor. Enquanto isso, o Hunter vai à perseguição. Já perdeu muito tempo, cara. O Hunter já perdeu muito tempo ali com o Sir, né? E ele acabou trollando o Hunter ali, derrubando o muro. Você pode ver que esse Hunter, ele sempre tá puxando, porque tá carregando muito rápido o gancho. Ele fica puxando pra toda hora pra pegar. Chegar mais próximo do sobrevivente, né? Ali mais uma vez eu fiz outro portal, né, de fuga pro Sir, né? Já deixei no jeito ali, o Sir acabou trollando ele ali, né? Fui tancar porque ali eu sabia que ele tinha gancho, né? Eu acabei tancando, ele conseguiu entrar no portal e já ganhou muita distância do Hunter, né? O Hunter ainda parou pra colocar Pepper no chão ali, né? Tipo, tanto pra atrapalhar o Decode, quanto pra atrapalhar. A transição dos portais ali dentro ali, né? Porque por isso ali tá muito forte nesse mapa, né? E ele acabou derrubando o Ciro ali, né? Pela segunda vez. E eu tô atrasado um pouco o decode por conta dos Peppers, né? Mas enfim, faltando duas máquinas, né? O Sir vai pra cadeira pela segunda vez. O Hunter já tentou fazer uma pressão ali, né? Porque ali o gancho carrega toda hora e vai ficar jogando toda hora, cara. Então o Gamekeeper tá meio que. Melhorou bastante com esse buff dele. Eu tô mandando um portal pra Doctor, né? Até pra ela curar um pouco do meu. Que eu tô um pouco com dano ali, né? E também na dúvida se ele tomasse algum terror-choque, corria para dentro do portal. Estava um pouco próximo da cadeira, né? Mas eles correram para a direção contrária. O Hunter colocando na armadilha, né? Para quem não sabe ainda, né? Agora ele pode colocar armadilhas. E eu só acho uma coisa errada, cara. Devia ser igual no Dead by Daylight. No Dead by Daylight, o Hunter coloca armadilha. Mas o Hunter mesmo pode cair na armadilha dele mesmo, né? Eu acho que deveria ser assim. Mas vamos ver se futuramente muda alguma coisa nisso aí. Ali o Ciro acabou caindo, né? E dessa vez ele virou pastel, já era, né?
Fui tentar levantar o mercenário, só que a cura dele tava muito devagar. Aí eu achei que o Hunter ia pegar ele. Enfim, o Hunter quis vir e foi pra mim. Eu já comecei a querer kaitar. Olha isso, mano. Eu não vi essa armadilha ali. Acabei fumando. Acabei ficando preso nela, né? Enfim, nessa o mercenário já levantou. Ali eu vou correr pro portal pra tentar entrar no portal. Fiquei com medo do Hunter quebrar, só que ele se precipitou muito e tentou bater logo, né? E acabou se ferrando. Enquanto ali eu avisei pra Doctor que ia entrar no portal, ela já me esperou ali no pra fazer a cura, né? O Hunter encheu de Pepper e armadilha ali aquela máquina do meio. Pra dificultar mais ainda, né? O Hunter tá tão obcecado nessa máquina. Olha isso, cara. Ele fica puxando toda hora, olha. Ele transita puxando o gancho toda hora. Porque recarrega muito rápido, né? Então ali ele viu que o vidinho tava aceso e viu os rastros, né? Só que ele acabou se perdendo, porque o mercenário saiu por outro lugar. E o Hunter tá achando que ele tá ali ainda, olha. O Hunter pressionando, né? Batendo pra ficar lento, né? Mas o cara nem ali não tava mais. Então o Hunter acabou perdendo tempo. Nisso, a gente pegou uma máquina ali que já tinha começado, né? E começamos a adiantar essa máquina. Enquanto o Hunter vai à procura, né? O Hunter já, obviamente, já ouviu o barulho da máquina decodificando. E já foi direto pra lá, né? A gente termina na máquina. Máquina Cyper. Doctor, ali esperou ele no pallet, acabou tomando hit de pallet e eu aproveitei para abrir o portão. Aí o Hunter vai vir atrás de mim. Olha o tanto que a polícia é boa, cara. Caetano com no lugar com janela e com portal. Ali eu tava muito próximo do Hunter, né? Olha o que eu vou fazer agora, cara. Olha o que eu vou fazer agora. Ele trocou de habilidade. Eu sabia que ele ia dar o blink. Então eu já voltei colado na parede e quebrei o blink dele. Aí agora eu vou dar uma trollada nele. Olha só. Eu sabia que ali não tinha como que fazer, né? Então eu desci pro porão pra poder me matar, né? E ir pro Hunter. O pessoal fugir, né? Só que eu entrei no porão. O Hunter nem me viu, cara. Ele tá me procurando igual um louco. Olha, não me viu entrando no porão. Ele acabou dando surrender. Foi uma bela vitória aí, galera. A polícia é muito importante e muito boa. Galera, deixa o like, se inscreve aí no canal. E se vocês gostaram desse buff do Gamekeeper? E o que vocês acham da polícia? Comenta aí. Valeu, galera. Abraço, até mais. Fui.